Doutora, bruxismo e dor de cabeça têm relação? Para você que é novo aqui no meu canal, seja muito bem-vindo. Eu sou a doutora Luciana Maggi, sou Invisalign Doctor, ortodontista, tenho uma clínica aqui no Begonrilho, tenho uma equipe que trabalha comigo desde a área de harmonização, cirurgia, implante, prótese e canal. E roda a vinheta! A relação entre bruxismo e dor de cabeça causa muita dúvida entre os pacientes. O bruxismo é uma ação inconsciente de ranger os dentes quando você está dormindo e também não só quando você está dormindo. No dia a dia, quando você está com suas preocupações ou está trabalhando, ou está na frente do computador, você pode ficar fazendo isso aqui, ó, um apertamento, e esse apertamento pode levar a um bruxismo. As pessoas sequer nem sabem que sofre de bruxismo, e aos poucos você vai deteriorando os seus dentes, vai comendo a parte do dente até ficar toquinho, e isso pode levar a um canal, até uma reabilitação oral, fazer canal em todos os dentes e prótese para poder reabilitar os seus dentes. Para identificar o bruxismo, eu vou relatar todos os sintomas que você pode ter. Esse sintoma que eu vou relatar para você está relacionado com a enxaqueca. A pessoa ela tem dor na região da têmpora, tem uma dor de cabeça forte, enxaqueca. Ela também faz o bruxismo e isso aqui fica sempre trabalhando, esse músculo aqui está sempre trabalhando quem é bruxista. Outro sintoma que você vai ter é dor no pescoço, dor aqui nessa região do osso, dor de ouvido, vai ter os sintomas de olheira funda, porque você está fazendo bruxismo. O bruxismo, na fase inicial, ele é bem silencioso, então você tem que tomar cuidado. Por isso que é importante ir ao dentista regularmente, a cada 6 meses, para prevenir até o bruxismo. E quais os tratamentos que temos para o bruxismo? 5 passos para um tratamento com bruxismo. Primeiro, avaliar com um profissional. Segundo, se você tiver um bruxismo exagerado, entrar com uma placa de bruxismo e botox para paralisar esses músculos da face. Terceiro, se o seu bruxismo é leve, entrar com uma placa de bruxismo. Quarto, se você tiver um bruxismo e tiver dentes tortos, o ideal é você primeiro alinhar e depois pôr uma placa de bruxismo ou de apertamento. Quinto e último, sempre consultar com um bom profissional. O ortodontista, ele tem uma visão geral de todas as áreas, tanto de ortodontia, como implante, como bruxismo, dentes tortos, de tudo. Então ele tem uma avaliação geral tanto da parte dos dentes tortos como bruxismo. Então ele vai saber avaliar bem o seu caso. Agora me conta, você tem sentido dores de cabeça? Se você gostou do assunto de hoje, leve a informação e compartilhe para mais pessoas. Se tiver dúvida, pode deixar aqui nos comentários que eu responderei. Não se esqueça de dar muitos likes, ativar o sininho e se inscrever no meu canal. Um grande beijo e até o próximo vídeo.